taxa de inscrição. O Ministério da Educação decidiu, excepcionalmente, assegurar a gratuidade para esses candidatos, por conta da mudança de formato do pedido de isenção, que começou a ser adotada neste ano. Até o ano passado, o pedido de isenção da taxa de inscrição no Enem era feito junto com a inscrição. Mas a partir deste ano, quem tem direito à gratuidade teve que fazer a solicitação no mês passado. O período de inscrições para o exame começou na última segunda-feira, dia 7 de maio, e vai até às 23 horas e 59 minutos do dia 18 de maio. Ouça e veja a programação da educadora no rádio, na internet, no celular e nas redes sociais. Inscreva-se no canal da Educadora AM no YouTube. A Educadora é rádio com imagem. Taila Ramos para o Departamento de Jornalismo. Educadora Notícia. A partir de agora, na Educadora, vamos falar das coisas da vida. Vamos falar das coisas de Deus. Encontro com o Padre Danilo Rodrigues. Juntos estamos iniciando o nosso encontro com o Padre Danilo Rodrigues, onde você vai ouvir palavras de amor, de esperança, de fé, palavras que vão se encaixar com você. E vão bater com aquilo que você está pensando, eu tenho certeza. Você me acompanha pelo Facebook da Educadora, já a nossa live no ar, pode compartilhar. Você que está pelo YouTube, por qualquer um dos aplicativos para celulares, tablets, obrigado por sua audiência e por compartilhar com seus amigos também. Neste momento, ele, o fenômeno da fé limeirense, Padre Danilo Rodrigues. Muito bom dia, Robson. Bom dia a todos os amigos. Hoje começamos o nosso encontro numa bonita homenagem para todas as mamães que merecem todo o nosso respeito, nosso carinho. Parabéns a você que está sintonizada conosco, a você que está certamente aí ligadinho em nosso encontro. Muito obrigado a você que nos ouve pelo rádio AM 1020. Que Deus abençoe. Muito obrigado por estar aí sempre conosco. Muito obrigado por ser nosso companheiro, a nossa companheira. Queria também colocar aqui, já na nossa oração inicial, além de todas as mamães, os desempregados e doentes, aqueles que precisam das nossas orações, você que também pode nos compartilhar pelo Facebook, vendo a nossa live pelo Facebook, também pelo YouTube, educadora.tv, e você pode baixar de graça o aplicativo da Rádio Educadora aí no seu tablet ou no seu celular. A Educadora é muito mais que rádio, a rádio que é feita para você, para que você possa nesse momento rezar conosco e sempre se encontrando. Mande para cá também o seu WhatsApp, é o 992-22-5124, 992-22-5124. Coloque seu áudio também, faça sua homenagem para sua mãe. Vamos rezar também pelas mamães que já se foram, que lá do céu com certeza estão nos acompanhando, estão rezando por nós, fazem esse encontro também na oração com o nosso coração. Vamos pedir ao Senhor que abençoe o nosso dia e possa trazer-nos sempre a sua paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, no início deste dia, venho pedir-te saúde, força, paz e sabedoria. Quero olhar hoje o mundo com os olhos cheios de amor, ser paciente, compreensivo, manso e prudente. Quero ver além das aparências, ver teus filhos como tu mesmo os vê. E assim, não ver senão além do bem em cada um. Fecha os meus ouvidos a toda calúnia,
Guarda minha língua de toda maldade, que só de bênçãos se encha meu espírito. Que eu seja tão bondoso e alegre, que todos quantos aproximarem-se de mim, sintam a tua presença. Senhor, reveste-me da tua beleza, que no decurso deste dia eu revele a tua presença a todos. Abençoai nossas mães, nossa casa, nosso trabalho. Olhai para os doentes, pelos desempregados e por todos aqueles que agora formam conosco essa grande corrente de oração na nossa querida Rádio Educadora. Que assim seja. Amém. Bem, queridos amigos e amigas, nós estamos aqui quase que terminando já. O assunto não termina nunca, porque ele vai e volta na nossa vida. Mas aquilo que estamos discutindo sobre a espiritualidade, sobre a mística, nós já estamos quase que terminando. E eu gostaria de, nesse último ponto, em que nós falamos do encontro com Deus, de saber bem as nossas qualidades. Ontem nós falamos de Karl Rahner, não é? Citamos bem como que é a sua espiritualidade que transcende a realidade humana. É claro, a espiritualidade tem realmente esse objetivo, nos levar para Deus, nos apresentar para Deus, e envolve também o outro. Quando nós estamos capazes, somos capazes de enxergar o outro, significa que nós estamos abrindo nosso coração para olhar que, além de nós, as pessoas também têm seus sofrimentos e também têm suas alegrias, não é? E quem lida e quem gosta da mística, quem gosta de vivenciar Deus, quem quer tornar-se com ele uma única coisa no seu coração, deve sempre olhar para ciências que nos ajudam a encontrar com Deus, como a história. Quando eu estudo a história da humanidade, apesar dos reveses, eu também tenho que encontrar positividade em tudo isso. Quanta coisa boa o homem foi capaz de encontrar, de criar com a inteligência que Deus o deu. Também podemos olhar aqui para a ciência teológica, a qual, por meio da palavra, nós podemos sentir a revelação de Deus, um amor muito grande que nos toca. Podemos olhar também para os sacramentos, a constituição familiar, que é uma maravilha para os nossos dias, não é? Saber que o papai e a mamãe, no amor de um lar, vão constituir a família, vão olhar pelas crianças, pelos jovens, vão ensinar aquilo que é correto. E, por fim, também a psicologia, que, por sua vez, ela não vai afirmar nada sobre Deus, mas ela se volta unicamente à experiência humana. Mas é na experiência humana que nós encontramos esse universo tão maravilhoso no qual Deus nos faz acreditar no seu mistério. Por que é mistério? Porque nós não entendemos todas as coisas sobre Deus. Ele entende tudo sobre nós, mas ao dizer e afirmar que Deus é um mistério, inclusive dentro da psicologia, é dizer que nós não temos respostas para tudo. E quem tudo quer responder acaba sendo e ficando infeliz, porque nem sempre a vida vai nos dar as respostas. Por mais terapia que eu faça, por mais o médico que eu procure, algumas coisas, o tempo e a fé vão me mostrar e irão me mostrar de uma maneira muito significativa, se assim nosso coração realmente estiver aberto. E também é um campo em que a gente acaba se apaixonando, estudar o ser humano, a sua alma, a psique, a psique, para alguns, como você queira chamar. Saber que o comportamento humano, analisado pela psicologia, também é uma maneira de revelar não somente aquilo que é esquisito em nós, aquilo que nós talvez não demos conta de perceber, mas também notar que o ser humano é uma gama, ou seja, é um fator muito bonito de uma criatividade muito grande chamado vida. A nossa vida, ela é criativa porque nós temos a capacidade de sermos aqui resilientes. Nós sabemos lidar com os problemas, sabemos ser como aquele elástico, não é, que estica e volta na sua forma natural. A forma natural do ser humano é a feliz, é a felicidade. Então, quando nós ficamos na distração ou quando nós, porventura, acabamos caindo na infelicidade, na tristeza, temos que ter a resiliência para poder voltar no estado perfeito que Deus nos criou.
E aí entra a mística, não é? A mística, o mistério, é para nós o tratamento que precisamos. Quando eu rezo, quando eu oro, quando eu encontro a transcendência, eu estou me encontrando. E a mística, ela não só quer ter a saúde, não quer só trazer a saúde para nós, a saúde mental, a saúde do corpo, mas quer também reafirmar Deus na nossa vida. Pela vivência que a nossa alma vai adquirindo condições para se encher de alegria e se encher de paz. E aqui lembrar sempre das palavras de Jesus. Eu vim para que todos tenham vida e a tenham a vida plenamente, e que a vossa alegria seja plena. E a psicologia, ela vai ter uma função, não é, muito crítica com relação à mística. Ela vai examinar os diversos efeitos da experiência religiosa sobre as pessoas. E também existem caminhos espirituais que não fazem bem às pessoas, porque as tornam doentes. É aquilo que eu falava ontem também do pietismo. A pessoa que pega o caminho espiritual para ficar se judiando, para ficar se matando, para ficar se cobrando, psicologicamente a pessoa está ficando atormentada. Não é essa a intenção da mística. Se a religião está sendo um peso para você, algo de errado tem. Se a religião está sendo um peso para sua família, errado também está. A religião, ela vem ser um caminho para sua felicidade. E quando psicologicamente nós encontramos as pessoas abaladas pela religião, é porque não souberam encontrar ali o grande amor inefável de Deus, o mistério de Deus que está nos homens que canalizam essa graça. O padre, o ministro, o pastor, o coordenador, o catequistas, né? Os catequistas são canais da graça de Deus para as pessoas. Agora, quando eu me frustro com essas pessoas, não significa que a igreja acabou, que o mundo acabou, que Deus tenha acabado. Pelo contrário, nós somos canais da graça de Deus. Temos que aceitar que essa graça virá para todos nós por meio de outro ser humano, não é? Agora, vejam bem, em algumas escolas espirituais de hoje, nós vamos encontrar a opinião de que a experiência mística é algo tão extraordinário que não afeta as estruturas psicológicas nem psíquicas, mas, desse modo, a mística se torna inacessível. Eu devo ter a oração como um afeto muito grande. Aqui, quando digo afeto, é aquilo que me afetou todas as vezes que eu comungo o corpo de Cristo. Todas as vezes que eu faço a oração do Santo Rosário, que eu medito a palavra. Todas as vezes que eu louvo o Senhor, eu vejo que isso atinge não somente o meu corpo, a minha emoção, mas todo o meu ser. E aí é a importância da inteireza naquilo que nós estamos fazendo. Eu vou à igreja, eu estou na igreja de corpo e alma. Eu não estou na igreja somente com o meu corpo e o pensamento voando em tantos lugares, não. A concentração também exige. Essa parte psicológica da concentração também é necessária para Deus. Então essa parte mística que toca o nosso psicológico é muito, muito importante. E aqui eu gostaria de citar mais uma vez Santa Teresa d'Ávila e João da Cruz, que examinavam não só o teor das experiências místicas, não é, dos irmãos e irmãs que procuravam eles, mas também a experiência que eles tinham na própria vida. Diz que Santa Teresa chegava a levitar quando meditava. E São João da Cruz, como nós conhecemos aqui, falei durante essas semanas, ele falava da noite escura, onde ele se encontrava com o amado, que era o Cristo crucificado. Então são experiências que mexia de uma tal maneira com a vida desses santos, que eles encontravam com Deus no sobrenatural. E também, é claro, naquilo que é natural de suas vidas, porém, tinha ali com certeza a mudança de vida. Ninguém pode se encontrar com Deus e permanecermos as mesmas pessoas. Não é essa a intenção. Não é essa a intenção da família que deve rezar e tornar-se outra. Não é essa a intenção do jovem que vai à igreja e continua o mesmo. Não, a igreja tem o papel da conversão. Então, Teresa, ela procurava praticar a prece interior. E aí ela explicava, não é, essa prece interior nos seus escritos, como o Livro da Perfeição, que ela mesma escreveu. Ela vai se referir constantemente à fragilidade da própria vida e aos problemas psicológicos que ela enfrentava, como a ansiedade, certamente, que todos nós temos. A ansiedade, ela acaba sendo um problema porque ela nos impede de respirar, nos impede de pensar corretamente, nós ficamos impulsivos. Quantas decisões erradas nós tomamos, apesar da oração, pela ansiedade. Eu quero resolver logo o problema, eu quero ter resposta para tudo, mas na ânsia de querer resolver tudo e na ânsia de querer me ver livre do problema, eu não tomo a decisão correta. E a impulsividade
É como se a nossa língua estivesse tão solta que ela acaba dizendo aquilo que não se deve. Que bom seria se nós pudéssemos encarcerar um pouquinho nossa língua às vezes, né? Tomar cuidado com aquilo que a gente fala. Então é bom a gente analisar esse lado psicológico e ver essas limitações patológicas, psicológicas que nós temos. As fixações que nós alcançamos, infelizmente, na nossa vida, que nos impedem de ter uma mística muito mais avançada, uma espiritualidade muito mais avançada, porque nós nos fixamos aos problemas, nós nos fixamos na ansiedade, nós deixamos de dormir, nós deixamos de nos alimentar por causa das situações e dos problemas, nós deixamos de conversar com as pessoas, nós nos trancafiamos, nos deprimimos. Então, Santa Teresa d'Ávila, ela percebia que havia nela esses sintomas de um psicológico um tanto abalado, e na conversa com Deus, ela pedia a cura, a regeneração, a paciência. Por isso que hoje, as grandes situações da nossa vida são problemas psicológicos que nós mesmos temos que ter a cura por uma ajuda terapêutica. Quanto preconceito que existe das pessoas em irem a um psiquiatra ou de irem a um psicólogo, isso não deveria existir nunca. O psicólogo é um profissional pronto para lhe ajudar, para me ajudar como psiquiatra também. Há problemas que estão na nossa mente e sem ajuda psiquiátrica ou psicológica nós nunca vamos conseguir. Nós devemos ver Deus agindo no canal da graça por meio dos médicos. E eu não posso me achar que eu vou ser o dono da situação e que eu vou conseguir a cura simplesmente pela oração. A oração nunca vai ser simples, mas eu tenho a minha simplicidade, nós somos seres finitos e ajuda médica é uma bênção. E aqui eu queria citar o grande São Bento, não é? Que determina lá no seu regulamento para quem vai ser monge, para os noviços, não é que os jovens monges devem ser testados, de modo que devem verificar se realmente eles estão buscando a Deus. E eu acho que a todo momento nós deveríamos nos perguntar, de nos questionar a quem nós estamos buscando, a quem nós estamos querendo colocar na nossa vida. Será que nós estamos buscando a Deus, a felicidade, ou tenho buscado a minha vaidade, o meu orgulho? E nessas coisas, o meu psicológico tem sido fraco, porque eu tenho cedido a chantagens, eu tenho feito também manipulação na vida dos outros, eu manipulo as outras pessoas. E a manipulação é a pior maneira de dizer que nós estamos carentes ou ainda que nós precisamos de ajuda. Se você precisa de uma ajuda, peça para Deus iluminar que você encontre um bom profissional da área da psiquiatria ou ainda que seja da área da psicologia, para que você se encontre. E nessa aspiração, nesse anseio que você tem por encontrar Deus, que você encontre Ele de uma maneira sã e não doentia, como nós acabamos de ver aqui, pessoas que acabam ficando doentes, querem se trancanfiar dentro da comunidade, não cuidam da família. A primeira igreja que existe é a doméstica. O reflexo da comunidade deve ir para minha casa e da minha casa para a igreja. Eu não posso viver na igreja de um jeito e fora da igreja de outro. O contratestemunho. Porque eu não vou estar buscando Deus, e quem não busca Deus não está corretamente dentro da igreja. Não está dando testemunho. Então, voltando aqui a falar de São Bento, é nesse sentido que ele estabelece três critérios bem rígidos, não é, para constatar a genuína busca de Deus, que serve para mim, para você, para todos nós. Como eu sei se eu estou buscando Deus de uma maneira correta? Primeira coisa é o zelo no ofício divino, a capacidade de engajamento na comunidade e a prontidão para o trabalho. Será que nós estamos tendo zelo pelas coisas de Deus? Você consegue zelar pela sua casa, sendo ela um santuário de Deus? Você tem zelado pelo seu corpo, como ele é, com certeza, onde Deus habita? Você tem zelado pela sua cabeça, pelo seu pensamento, que às vezes é frágil, que às vezes está numa fragilidade, mas é um santuário que eu devo zelar? Nós estamos zelando pelos momentos de oração interior? Então São Bento vai ser muito firme, né? Zelo pelo ofício divino, que é também as orações que os monges fazem, dos salmos, não é? A capacidade de engajamento na comunidade. Ter essa capacidade de conviver com outras pessoas, capacidade de aceitar outras ideias,
de não sermos ignorantes. Ontem eu conversava com os alunos, né, a capacidade que alguns vão conseguir de ter uma inteligência, mas de continuar na ignorância. Parece até que impossível, mas é. O saber não pode ser poder. Quanto mais eu sei, eu quero dominar as pessoas. Quanto mais eu sei, eu quero tentar mostrar para as pessoas que eu posso dominá-las. Não. Quanto mais eu sei, mais humildade eu busco. Quanto mais eu sei, mais simples eu tenho que tentar ser. E a minha sabedoria é para ajudar a discernir as pessoas, para que elas encontrem a vida. Então, a capacidade de viver em comunidade, de se engajar naquilo que você está. E a prontidão para o trabalho. São Bento era muito firme com a questão do trabalho. E aqui não era só o trabalho espiritual, não. Era o trabalho manual. Se você for em algum mosteiro que vive a inspiração de São Bento, você vai encontrar todos os monges trabalhando. Ou na limpeza, ou na cozinha, ou nas roupas, ou até no trabalho muito manual de cuidar, não é? Dos pomares, das plantações. Então, ora et labora. Esse bonito termo que São Bento criou e que serve para nós até hoje. Orar, trabalhar e rezar. Ora et labora. E a oração é um trabalho quando eu consigo trabalhar também a minha vida, a minha mente, a minha capacidade. A capacidade de trabalhar os argumentos para conversar com as pessoas. A capacidade da resiliência, como nós aqui já tocamos. A capacidade de me tratar psicologicamente quando eu perceber que as coisas não estão bem. Então, meus queridos, vamos ter essa coragem, não é? De realmente nos lançar para Deus. E é um lançamento que sempre há de nos fazer muito bem. Quem se lança nos braços de Deus, a Deus vai estar encontrando sempre. A Deus vai estar encontrando imediatamente, eu não tenho dúvidas nenhuma disso. Não é? E o que é muito bom, o que vai ser sempre muito reto, você terá a capacidade de, na mente, encontrar-se com o Senhor. É o que nós estamos precisando muito. Encontrarmos-nos com Deus, termos essa capacidade do encontro com o Senhor dentro dessas três dimensões que São Bento vai colocar: o trabalho, a oração, o serviço, o engajamento na comunidade. Eu vejo tanto sofrimento hoje das pessoas porque não conseguem se engajar em nenhuma comunidade. Horas porque o padre falou, horas porque o pastor falou assim. Meu irmão, minha irmã, o problema às vezes é você, é o seu psicológico, às vezes é a sua vida que está sendo um grande problema, não é aquilo que está na comunidade. Faz parte você também se enxergar, se mensurar nas coisas que você faz, naquelas que nós fazemos. Por isso que aqui eu sou sempre favorável à renovação. É bom renovar. Renovar a vida, renovar as pessoas, renovar as amizades, o jeito que a gente trabalha, o jeito que a gente faz tudo, não é? Olha, o nosso WhatsApp está à sua disposição. Nosso encontro fica muito mais interessante quando você participa. 992-22-5124. Pode mandar para cá o seu WhatsApp, não é? 992-22-5124. É o WhatsApp aqui da Rádio Educadora. Vamos falar aqui também com os amigos do Facebook que estão compartilhando a nossa transmissão. Deixo um abraço para você que está ouvindo aqui a transmissão do nosso Facebook, a nossa live, você também que está nos vendo pelo YouTube. Eu mando um abraço aqui para Elizabeth Cardoso, que nos deseja um bom dia. Bom dia para você também, Elizabeth. Aldete Marcelino, bom dia, padre. Eu peço oração por André Vaz Marcelino, para que ele seja libertado da idolatria e feitiçaria. Vamos rezar, filha, com certeza, não é? Agora vejam vocês, tanta idolatria como qualquer questão de feitiços que as pessoas tanto falam e gostam, só tem poder quando nós damos poder para elas. A idolatria, o ídolo, não é? Hoje está nada mais, nada menos nas pessoas que nós idolatramos. Então se idolatra namorado, namorado, se idolatra o marido, a esposa. Você se fixa numa pessoa que é totalmente humano. Então o ídolo, o idólatra, ele acaba dando poder para o ídolo. Então, eu estou idolatrando o meu celular. Ora, você está dando poder para ele, é claro que ele vai ter poder na sua vida. O WhatsApp, o Facebook, as redes sociais. E a feitiçaria? O feiticeiro só vai encontrar poder se você abrir o interior para ele. Ora, por isso que existe oração, por isso que existe a palavra, por isso que existe a fé, a Eucaristia. Para que a gente se blinde dessas coisas. Mas vamos rezar com certeza, não é? Valderes Soares manda para nós aqui um bom dia, que Deus te abençoe. A Elaine Esteves também. A Regina Campos também nos manda um bom dia, Deus te abençoe. Está nos acompanhando a Elizabeth Cardoso pelo Facebook.
A Benedita Laurini também nos manda um bom dia. Ela pede orações para todas as mães. Como eu disse, hoje nosso encontro é em homenagem a todas as mamães. O Wilson Bardini nos manda um abraço. A Joana Ferraz está aqui conosco. Que Santa Teresa d'Ávila nos abra a mente. Deus abençoe. A Márcia Nepoziano. Bom dia, padre. Sua bênção. Peço oração para minha família, em especial meu marido, que está bebendo muito. É, filha, não é fácil, não. Essa idolatria hoje de muitos homens não é a bebida que impede que eles se relacionem socialmente com as pessoas. Também a Simone Frasnelli está aqui conosco. A Maria Alves também nos acompanha. O Vandeli Pereira Cassarotti. Sua bênção, padre. Peço oração pelo meu restaurante, que principalmente hoje está sendo o final da novela. Não dá movimento. O povo não sai na rua. É, filha, não é fácil mesmo, né? Tenha força. O comércio hoje é muito difícil lidar. Mas que Deus abençoe vocês, tá bom? A Luciana Machado também está nos acompanhando. Ela pede oração pela irmã Ana, que fez cirurgia na coluna e está passando muito mal. Vai retornar hoje para o hospital. Que Maria passe à frente. A Romana Costa também está conosco. A Catarina Celestrino também pelo Facebook. O Padre Evandro, lá de Americana. Obrigado, Padre Evandro. Um grande abraço para você também, lá na paróquia de São José. A Inês Oliveira também está aqui conosco e nos acompanha. Falando em São José, eu queria aqui deixar um recado lá da paróquia São José aqui de Limeira, né? O querido Padre Éder, que ontem me mandou o seguinte: não é, se possível, divulgue para os ouvintes. No próximo sábado, véspera do Dia das Mães, portanto, amanhã, não é? Teremos o show de prêmios na paróquia de São José, na Vila Camargo, a partir das 8 horas da noite. A cartela custa R$ 20 e os prêmios são 2 cinquinas e 500, e na cartela cheia o prêmio de R$ 2.000. Então, Deus abençoe o Padre Éder, que faz um bonito trabalho lá na Vila Camargo, não é? E nos acompanha também. Vamos ver aqui no WhatsApp quem está nos acompanhando. Vamos ver aqui. Bom dia, moro em Volta Redonda. Peço a sua oração pela minha Camila. Deus abençoe, filha, você e todo o povo aí de Volta Redonda, não é? Que Deus lhes dê muita bênção. Também pelo WhatsApp, o 992-22-5124, a Kelly Astum manda para nós um abraço. Deus abençoe. Também aqui a Regiane Cunha manda um abraço para todas as mamães. Bom dia, padre. A Luciana Santos aqui conosco. Bom dia, abraços. Dia das Mães é todos os dias, com certeza. Todos os dias nós homenageamos as nossas mamães. Bom dia, Deus abençoe. Quem nos mandou a mensagem foi a Vani. Deus abençoe, Vani. Obrigado por estar aqui conosco. Bom dia, padre. Sou a Valéria. Quero colocar em oração meu filho Henrique, que vai fazer exame de sangue amanhã. Que Deus e Nossa Senhora abençoe. Com certeza, filha. Vamos rezar pelo Henrique. Bom dia, bênção e oração para toda a minha família. A Kelly também está aqui conosco. Muito obrigado. Vamos ver aqui, a Vanessa nos mandou também um abraço. A Inês Lina Antiqueira pede bênção para todas as mamães que estão ouvindo, com certeza. Bom dia, peço oração pela minha família. Deus abençoe toda a sua família, só não colocou o nome, não é? Voltamos aqui para o nosso tema, vamos continuar a examinar a nossa capacidade da resiliência, da espiritualidade, do encontro com Deus, não é? Continuando aqui aquilo que São Bento acabou de nos afirmar. Para que nós estejamos na busca certa por Deus, o ofício e o zelo pela comunidade, a capacidade de engajamento também e a prontidão. Sabe que a prontidão é algo que às vezes eu me pergunto, será que eu estou pronto para tudo? Pronto para ajudar, pronto para rezar, pronto para ouvir as famílias. Você pai, você mãe que me ouve, você que cuida dos doentes, você que está agora aí no seu trabalho, como tem sido a prontidão da sua vida? Você tem sido uma pessoa disponível. Quanto mais disponível para você e para os outros, mais a sua vida se abre em bênçãos. Quanto mais a gente ajuda, quanto mais a gente ora pelo outro, mais a nossa vida é abençoada. Deus encontrou uma maneira muito bonita de nos abençoar, que é amando o próximo, que é respeitando o próximo. Quanto mais eu pratico essas divindades, não é, de amor e respeito para com o irmão, mais a minha vida é abençoada. Eu não tenho dúvidas nenhuma disso, não é? Agora vejam vocês aqui, não é? As capacidades do relacionamento que São Bento vai nos colocar e da produtividade, porque nós temos que produzir coisas da nossa vida, não é? Além da produção espiritual, da oração, que cada um, ao seu limite, ao seu jeito, deve dedicar um pouquinho do seu tempo, tem a capacidade também para poder
dedicar a sua vida para o outro e para você mesmo. Não se esqueça de se cuidar. De repente você dedica tanto tempo de sua vida para o outro e acabou se esquecendo de você. Então é evidentemente que nós temos que aqui cuidar de nós e não corrermos o perigo de nos esquecer, de nos anular. O caminho espiritual não é anulamento da gente de maneira nenhuma. Eu tenho que me perceber, me amar, me gostar. E a espiritualidade, ela requer uma expressão comunitária. Por isso que o fato real se dá naturalmente no coração de quem trabalha. Quanto mais eu trabalho pela comunidade, mais são eu vou ficar. E há pessoas que vão recorrer ao próprio coração, mas acabam ocultando por trás, não é, um monte de justificativa. Ah, eu não ajudo porque eu não tenho tempo, eu não vou na igreja porque não dá tempo, o final de semana é corrido, meu marido não quer ir na igreja, eu não gosto de ir sozinha. Tem coisa que você faz sozinho sem precisar da ajuda de ninguém, né? Agora, quando se trata de Deus, você tem vergonha? Não quer ir junto? Como que é o esquema aí? Então nós temos que ter muita cabeça para que a gente consiga conquistar a nossa salvação por aquilo que a gente é, por aquilo que a gente ama, e que vê que às vezes não vai ter companhia mesmo. Eu vou sozinho à missa, vou sozinho ajudar o próximo. O grande problema hoje da mística é que nós não encontramos pessoas disponíveis para fazer aquilo que Jesus mandou. Além do amor para o próximo, a evangelização. Quantas desculpas as pessoas acabam dando para não ir na igreja? Ah, eu rezo em casa, é a mesma coisa. Não é a mesma coisa não, você vai me desculpar. Com todo o respeito que eu tenho por você que pensa assim. É muito diferente você rezar na sua casa, orar na sua casa, do que você orar no templo. Onde você vai ao templo, se encontra com Deus que ali está, isso é bíblico. E quando você segura na mão do irmão para orar junto com ele, isso faz toda a diferença. É indo ao templo que nós somos educados pela palavra. É indo ao templo que eu me encontro, que é a Eucaristia. A sua casa não é o templo, igreja. É o templo doméstico, da comunidade, da sua casa. Agora, como o cristão tem relaxado nessas coisas, opa, como tem? Ah, eu não vou porque não sei o quê. Quantas desculpas, porque eu não entendo. Como que a televisão você consegue entender? Como que você consegue entender aquilo que está no rádio e aquilo que é falado na igreja, na pregação do pastor e do padre, você não compreende? Então nós temos que parar de dar essas desculpas para a vida, para a espiritualidade, para a mística, e realmente nos atirarmos. Atirarmos um pouquinho nos braços de Deus. Horas, de segunda a sexta, sábado você trabalha, alguns até de domingo, você não tem um tempinho para reservar para ir na missa? Você não consegue reservar um pouquinho do seu tempo para ir agradecer a Deus pela saúde que você tem? Pare um pouquinho agora aquilo que você está fazendo, se você puder. E reflita tudo aquilo que Deus já te deu. Casa, trabalho, família, saúde, dinheiro, pessoas amadas e queridas. E quantas vezes você parou para agradecer na igreja tudo isso que você conquistou? Quantas vezes você teve coragem de ir lá na comunidade e levantar suas mãos e dizer, Senhor, obrigado. Obrigado pelo meu pai, pela minha mãe. Obrigado pelas pessoas que eu amo, as pessoas que me amam. É, minha gente, parece brincadeira, mas nós somos ingratos com Deus pelas desculpas que nós damos para não ir ao templo, para não ir à igreja. Fora aquelas pessoas que acabam dizendo tanta coisa, né? Não, eu não vou na igreja porque o padre é pecador, porque o pastor é isso. Ué, desde quando as pessoas são perfeitas que estão lá na igreja? Eu não sou. Se você vai na igreja procurando anjos, você vai encontrar pessoas humanas, aliás, um padre, um pastor, todos nós que somos aí limitados, frágeis, que estamos a caminho de uma mística espiritual, como disse Santa Teresa, o castelo interior. Eu percorro todas as escadas desse castelo para alcançar a perfeição, ou como afirmou Rainer, encontrar a transcendência, ou como João da Cruz, é através da noite escura que eu me encontro com meu amado, como Santa Teresinha de Jesus, como Martin Luther King. E como tantos outros que não são cristãos ou católicos, mas tiveram esse encontro perfeito, místico, transcendente com Deus. Pensemos com carinho, não é? Muito bem, aqui a José, o José Aparecido, ele pede uma bênção para a família, que Deus abençoe a sua família. Também está aqui conosco a Lazinha Martins, ela pede bênção, não é? Para toda a sua família. A Edna Barreto, Deus abençoe. A Vera Cardoso, bom dia padre, tudo bem? Tudo ótimo, Vera. Peço uma bênção para todas as mães, pela passagem do Dia das Mães. Aqui ela pede uma bênção, não é? Ela fala lá de Alto Verde, no Paraná. Um abraço para todos. Maria das Graças, verdade, Maria. Começa hoje o CCC, que é o curso de conscientização cristã.
que é o retiro para a juventude lá da nossa paróquia, para os adolescentes, que Maria passe à frente, com certeza ela já está cuidando com Deus e tudo. A Elaine Teixeira também manda para nós aqui um abraço, para toda a sua família, que Deus os abençoe. Amparo Pacheco, linda essas palavras de Deus. Padre, essa mensagem tocou na minha vida. Pela minha filha Patrícia, reze por ela. Vamos rezar por ela, com certeza. Que Deus abençoe. A Graça de Diadema está nos ouvindo. Muito obrigado. A Clemência Fonseca, um abraço para você. Colocamos aqui o nome em oração já. Vanessa Cristina também. A Silvana Olegário nos acompanha. A Elizabeth Santos também pelo Facebook aqui nos acompanhando. 9h46, nosso intervalo. Daqui a pouquinho estamos de volta. Você está ouvindo na Educadora, Encontro com o Padre Danilo. Educadora. GF Brutos, a mais completa loja de brutos de Limeira. Anéis, pulseiras, tornozeleiras, gargantilhas, conjunto de microzircônias, correntes em geral e prestação de serviços. Compre na loja virtual em até 3 vezes sem juros. O frete é grátis para todo o Brasil. Você pode também acessar nossa página pela internet gfbrutos.com.br. O endereço: Avenida Marechal Arthur da Costa e Silva, número 912, no Jardim Glória. O telefone: 3404-2400. Visite a página no Facebook, facebook.com/brutosgf. Vai construir ou reformar? Não deixe de passar e conferir as melhores ofertas que estão na rede Construir. Confira: pisos resistentes à mancha d'água, o metro quadrado a partir de R$ 8,90. Cimento CP3 a partir de R$ 17,90 à vista, para retirar. Bacia com caixa R$ 169,90 à vista. Rede Construir, a força da construção. Não se confunda, em Limeira só tem uma Rede Construir. Da Dr. Trajano, número 394. O telefone 3495-1195. Estacionamento para cliente, ao lado e pelo acesso da rua Siqueira Campos. Para falar com a sua educadora, use o WhatsApp. 99-222-5124. Panificadora Chamego tem as mais deliciosas baguetes, aquele pão quentinho que toda a família gosta, doces, salgados. Empresas que querem fazer suas encomendas, não deixem de fazer um orçamento na Padaria Chamego. Aceitamos encomendas de doces, bolos e salgados. A Panificadora Chamego fica aberta das 5h30 até as 22 horas, de segunda a segunda, inclusive domingos e feriados. Panificadora Chamego, Rua Pedro Elias, 922, no Jardim Vista Alegre. O telefone 3452-4843. É hora de presentear a melhor mãe do mundo, a sua! E a Havan está com condições imperdíveis. Conjunto de panelas 7 peças Turim de R$ 349,90 por R$ 199,90. Faqueiro 24 peças Ipanema de R$ 59,90 por R$ 39,99. Aproveite toda a loja em 10 vezes sem entrada e sem juros. Ofertas válidas até domingo ou enquanto durarem os estoques. Nessa semana inaugura a 110ª Mega Loja Havan em Vilhena, Rondônia. Havan, a melhor mãe é a sua. Agora em Limeira, você tem a nova drogaria Limefarma, onde você encontra todos os medicamentos, artigos de higiene, perfumaria, fraldas, medicamentos genéricos. A Limefarma fica ali na esquina da Rua Pedro Elias, bem em frente ao semáforo. Atendimento personalizado com farmacêutico para tirar todas as suas dúvidas. Super promoção da Limefarma. A cada R$ 60 em compras em artigos de higiene, você concorre a um Smart TV de 40 polegadas. Confira algumas ofertas. Fralda Vick Baby, R$ 44,99, todos os tamanhos. Simigripe caixa com 20 cápsulas, R$ 9,99. Vitamina Supravit com 30, R$ 19,90. Limefarma, a sua nova drogaria na Vista Alegre.
Rua Pedrerias, número 1060, bem em frente ao semáforo. Amizade pra valer é na Educadora. Os planos de assistência funeral Bom Pastor são regulamentados pela Lei Federal número 13.261. Diferente de um seguro, os planos Bom Pastor garantem para você e toda a família atendimento profissional e qualificado 24 horas por dia, 365 dias do ano, além de oferecer benefícios exclusivos em vida. Adquira um plano de assistência funeral Bom Pastor. Ligue agora, 0800-177-227. Já batizou seu filho, a sua filha, seu afilhado, a sua afilhada? Você quer uma roupa com qualidade e ótimo preço? Então vá até a Angel Rafael no Pátio Limeira Shopping. Lá você vai encontrar roupas infantis para os batizados e também para crianças recém-nascidas, de 0 a 2 aninhos. Angel Rafael, Pátio Limeira Shopping, o cuidado que seu anjinho merece. Em março, Limeira atingiu o maior consumo de água dos últimos 6 anos. Se cada morador de Limeira ficasse 1 minuto a menos no banho, seria possível economizar 1 piscina olímpica por dia. Você ouviu? Só 1 minuto a menos. Em 1 ano, esse volume chegaria a 1 bilhão de litros de água economizados, ou o suficiente para abastecer Limeira inteira por 1 mês. Sim, 1 minuto a menos no banho é o mesmo que água para Limeira inteira por 1 mês. Não vacile. Tome banhos mais rápidos, reaproveite, economize. Aquele 1 minuto faz toda a diferença. BRK Ambiental. Muito mais que rádio educadora. Dia das Mães chegando e a melhor forma de retribuir todo o afeto é acertando no presente. Por isso, a Ótica Unimed está com uma promoção que toda mãe vai gostar. Compre um óculos de grau completo e ganhe um óculos de sol. Isso mesmo, na compra de um óculos de grau completo, você ganha um de sol. Ótica Unimed em Limeira, com estacionamento próprio na Rua Santa Cruz, 690. Telefone 3404-4833, 3404-4833. Unimed Limeira. Cuidar de você. Esse é o plano. Encontro com o Padre Danilo Rodrigues. O plano para esse Dia das Mães ficar perfeito é dar um carinho para ela e aproveitar as ofertas sensacionais do Savegnago. Muita variedade para você fazer um belo almoço surpresa ou escolher aquele presente. Ou melhor, preço baixos para você. Então compartilhe as super ofertas que o Savegnago preparou para o Dia das Mães. Costela bovina, R$ 8,95 kg. Arroz tipo 1 pop, 5 kg, R$ 7,65. Linguiça toscana na brasa, perdigão, R$ 8,95 kg. Contra filé, peça inteira, vácuo, R$ 18,90. Pagando com o cartão Savegnago, R$ 16,90. Leite longa-vida, Piracanjuba, 1 litro, R$ 2,15. Cerveja Brahma Lata, 350 ml, R$ 1,89. Asas de frango congeladas Big Frango, R$ 5,98 kg. Colchão duro quilo, R$ 15,75. Pagando com cartão Savegnago, R$ 14,20. Parcele em até 3 vezes no cartão Savegnago. Lauro Correia da Silva, 4005. Savegnago, quem gosta, compartilha. Compre também pelo site savegnago.com.br. Savegnago, a rede forte do interior. Educadora! Imperdível! Sexta Festa da Mandioca de Limeira, Festa da Família. Dias 18, 19 e 20 de maio no Parque da Cidade. Shows com Eduardo e Rafael, Banda Musical Arquivo, Grupo Solução e Banda Parada Sertaneja. Os melhores pratos e petiscos de mandioca. Sexta e sábado a partir das 7 da noite e no domingo a partir do meio-dia. Festa da Mandioca de Limeira, a Festa da Família. Realização Cara, Casa de Apoio Romeiros de Nossa Senhora Aparecida. Apoio Prefeitura Municipal de Limeira. De norte a sul, de leste a oeste, do Oiapoque ao Chuí. Eu tô ligado na Educadora, muito mais que rádio. Voltamos a apresentar Encontro com o Padre Danilo. Nove horas e 55 minutos, vamos atender os nossos ouvintes neste momento. Você pode
falar com o Padre Danilo, fazendo o seu pedido de oração, o seu agradecimento. 21-13-50-20 é o telefone para você participar desse momento de fé e oração. Vamos ao telefone, então? Vamos lá, padre? Alô, bom dia! Bom dia, padre, tudo bem? Tudo bem, quem está falando? A Sandra, aqui da Vila Castelar. Olá, Sandra, seja bem-vinda. Amém. Hoje eu queria pôr o nome da Lourdes Drago, da dona Célia, da dona Nenê, da minha filha Paula. Certo. E todas as mães aqui de Limeira. Amém, Sônia, Deus abençoe. Vamos casar pelas mamães, tá bom? Amém. Um grande abraço para você também. Deus abençoe, bom final de semana. 9h56, o Silvio Bilato, a família em oração com a gente, ele nos manda aqui um convite para uma bacalhoada na casa dele domingo, dia das mães. Pois não. Se no mínimo deve ser sardinha, né? Pra estar chamando a gente. Pra estar chamando assim, né? Vai saber. O seu perfume veio, viu, padre? Veio. O Natal trouxe o seu perfume. Então vamos rezar por ele. É, mas é o Silvio que mandou o convite pra bacalhoada. Ele deve ter pego aquelas caixas de bacalhau que fica na feira, fervida de anos água, que tá lá, luz, né? É. Não, só a caixa, só para tirar o gosto do bacalhau. Entendi. E depois põe merluza no lugar do jeito que ele é, né? 9h56, telefone. Alô, bom dia. Bom dia, só a benção, padre. Deus abençoe. Oh, padre, hoje eu queria pedir uma oração para minha neta, Roberta Chutes, que ela está fazendo os exames e as plaquetas dela não sobe, padre. Eu queria que Nossa Senhora passasse na frente. Amém, filha. Vamos pedir para Nossa Senhora, de fato, abençoar. Amém, padre. Deus abençoe. Como que é o nome dela, filha? É Roberta Chutes. Ah, Roberta Chutes. Vamos rezar pela Roberta, tá bem? Tá, obrigada, de padre. De nada. 9h57, daqui a pouquinho, a nossa oração de hoje. Telefone mais uma vez, vamos a ele. Alô, bom dia. Bom dia. Quem está falando? É Fátima. Seja bem-vinda, Fátima. Tá dentro. Deus abençoe. Eu pois não. Eu quero meus filhos, então, de saúde, né? Minha filha está fazendo uns exames. E meus netos, meus filhos, Ademir. Amém, filha. Vamos pedir para Deus então passar à frente, tá bom, querida? Amém. Um grande abraço para a senhora. Deus abençoe. Amém. Telefone 21-13-50-20. Vamos nele de novo. Alô, bom dia. Opa, caiu. Vamos para outro. Alô, bom dia. Bom dia, padre. Sua bênção. Deus abençoe. Quem está falando? É a Lídia, padre. Seja bem-vinda, Lídia. Eu quero pedir para todas as mães, né? Uhum. E pedir a Deus que mande chuva para nós, né? Que tá muito seco, tá tendo muita pneumonia, né? Claro, principalmente claro, as pedir. Crianças, os idosos, né? Que sofrem com isso. Tá joia, filha. Vamos pedir para Deus, então, dar muita força e mandar a chuva que nós precisamos, tá bem, Lídia? Com certeza. Um abraço pra senhora, feliz das mães. Deus abençoe. Obrigado, padre. Amém. 9h58. Alô, bom dia. Bom dia. Vamos falar com o padre Danilo. Quem está falando? É a Dalva, padre. Tá bem. Tudo bem, Dalva? Graças a Deus. Tudo bem, graças a Deus. Bom dia, Robert. Bom dia. A célebre minha, só Dalva, que fez cirurgia da mama. Sim, deu tudo certo, Dalva? Ah, deu, graças a Deus. Agora está fazendo aqui, meu Robert, sabe? Ah, mas você vai vencer. Se Deus quiser. Então, eu falo a verdade, né? Depois decepcionei um pouquinho, sabe? Mas agora está tudo bem, graças a Deus, né? Fazendo a quimio agora vermelha, depois fazer a branca, vou passar um ano de tratamento, mas graças a Deus eu vou vencer, se Deus quiser, ó. Vai sim, com certeza. Então, a minha irmã também faleceu, né, que eu pegava o nome dela e faleceu. Mas Deus sabe o que faz, né, Rosa? Sim, sim, com certeza. Então, eu peço oração para toda a minha família, para você, Rosa, por todas as mãezinhas falecidas, que a minha também já foi. E oração para todas as mãezinhas vivas, né, que estão tá lutando pela vida. Pelos doentes, pelas pessoas que fazem aquilo, que é muito triste, Robson. E para todos nós que estamos usando oração, para você, para sua família, o padre Danilo, para todas as pessoas enfermas, pelas crianças, por tudo, pelos animaizinhos, né, Robson? Por tudo a gente tem que ter oração nessa vida, né? Com certeza, com certeza. Vamos acreditar, né? Se Deus quiser, Robson. Ele quer. Tem Deus. Ele Opa. Quer, sim. Com certeza. Tá Vamos bom. Estar rezando por você, viu? Tá. Obrigada, Rosa. Obrigada, padre. De nada, filha. Deus abençoe. Bom final de semana e feliz dia das mães, viu? Obrigada. Que Deus abençoe a todos vocês. Amém. Vamos a mais uma, então? Alô, bom dia.
Bom dia, Padre Danilo. Tudo bem? Tudo bem, Padre Danilo. Bom dia, Robson. Bom dia. Aqui é a Celina, de Americana. Amém, Celina, Deus abençoe. Bem? Vamos colocar suas intenções, Cília. Eu quero colocar todas as mães vivas, né? E todas as mães que já partiram, inclusive minha mãezinha, que já faz 30 anos. E a todas as mães e a todos vocês aí da rádio. Tá bem, filha. Vamos rezar pelas mamães e por você também. Amém, padre. Tá joia, querida. Deus abençoe a senhora. Amém, padre. Deus abençoe o senhor também. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Muito bem. Nós vamos ao intervalo comercial e vamos voltar com a nossa oração de hoje. Você está ouvindo na Educadora Encontro com o Padre Danilo. Vai construir ou reformar? Não deixe de passar e conferir as melhores ofertas que estão na rede Construir. Confira: pisos resistentes à mancha d'água, o metro quadrado a partir de R$ 8,90. Cimento CP3 a partir de R$ 17,90 à vista, para retirar. Bacia com caixa R$ 169,90 à vista. Rede Construir, a força da construção. Não se confunda, em Limeira só tem uma Rede Construir. Na Doutor Trajano, número 394. O telefone 3495-1195. Estacionamento para cliente, ao lado e pelo acesso da Rua Siqueira Campos. Em março, Limeira atingiu o maior consumo de água dos últimos 6 anos. Se cada morador de Limeira ficasse 1 minuto a menos no banho, seria possível economizar uma piscina olímpica por dia. Você ouviu? Só 1 minuto a menos. Em 1 ano, esse volume chegaria a 1 bilhão de litros de água economizados, ou o suficiente para abastecer Limeira inteira por 1 mês. Sim, 1 minuto a menos no banho é o mesmo que água para Limeira inteira por 1 mês. Não vacile. Tome banhos mais rápidos, reaproveite, economize. Aquele 1 minuto faz toda a diferença. BRK Ambiental. É hora de presentear a melhor mãe do mundo, a sua. E a Avan está com condições imperdíveis. Conjunto de panelas 7 peças Turim de R$ 349,90 por R$ 199,90. Faqueiro 24 peças Ipanema de R$ 59,90 por R$ 39,99. Aproveite toda a loja em 10 vezes sem entrada e sem juros. Ofertas válidas até domingo ou enquanto durarem os estoques. Nessa semana inaugura a 110ª Mega Loja Avan em Vilhena, Rondônia. Avan, a melhor mãe é a sua. Os planos de assistência funeral Bom Pastor são regulamentados pela Lei Federal número 13.261. Diferente de um seguro, os planos Bom Pastor garantem para você e toda a família atendimento profissional e qualificado 24 horas por dia, 365 dias do ano, além de oferecer benefícios exclusivos em vida. Adquira um plano de assistência funeral Bom Pastor. Ligue agora 0800-177-227. Educadora! Dia das Mães chegando e a melhor forma de retribuir todo o afeto é acertando no presente. Por isso, a Ótica Unimed está com uma promoção que toda mãe vai gostar. Compre um óculos de grau completo e ganhe um óculos de sol. Isso mesmo, na compra de um óculos de grau completo, você ganha um de sol. Ótica Unimed em Limeira, com estacionamento próprio na Rua Santa Cruz, 690. Telefone 3404-4833. 3404-4833. Unimed Limeira. Cuidar de você. Esse é o plano. Padre Danilo Rodrigues. Agora em Limeira, a nova drogaria Limer Farma, onde você encontra todos os medicamentos, artigos de higiene, perfumaria, fraldas, medicamentos genéricos. A Limer Farma fica ali na esquina da Rua Pedro Elias, bem em frente ao semáforo. Atendimento personalizado com farmacêutico para tirar todas as suas dúvidas. Super promoção da Lime Farma. A cada R$ 60,00 em compras em artigos de higiene, você concorre a uma Smart TV 40 polegadas. Confira algumas ofertas. Fralda Vick Baby, R$ 44,99, todos os tamanhos. Simigripe caixa com 20 cápsulas, R$ 9,99. Vitamina Supravit com 30, R$ 19,90. Lime Farma, a sua nova drogaria na Vista Alegre.
Rua Pedro Elias, 1060, bem em frente ao semáforo. Amizade pra valer é na Educadora. Imperdível, sexta festa da Mandioca de Limeira, festa da família. Dias 18, 19 e 20 de maio no Parque da Cidade. Shows com Eduardo e Rafael, banda musical Arquivo, Grupo Solução e banda Parada Sertaneja. Os melhores pratos e petiscos de mandioca. Sexta e sábado a partir das 7 da noite e no domingo a partir do meio-dia. Festa da Mandioca de Limeira, a festa da família. Realização Cara, Casa de Apoio Romeiros de Nossa Senhora Aparecida. Apoio Prefeitura Municipal de Limeira. Vamos falar de algo importante. Cuidados com os mosquito da dengue. Você deve ter notado o aumento de chuvas neste período do ano. E é na água parada que o mosquito se prolifera. Eliminar o criador é a forma mais eficaz de combater o Aedes aegypti. Faça a sua parte. Retire os pratinhos dos vasos. Limpe as calhas. Tampe bem as caixas d'água. Guarde pneus e garrafas em locais secos. São 10 minutinhos por semana. Assim, você e sua família estarão protegidos. Prefeitura de Limeira. Unindo forças por uma cidade melhor. GF Brutos, a mais completa loja de brutos de Limeira. Anéis, pulseiras, tornozeleiras, gargantilhas, conjunto de microzircônias, correntes em geral e prestação de serviços. Compre na loja virtual em até 3 vezes sem juros. O frete é grátis para todo o Brasil. Você pode também acessar nossa página pela internet gfbrutos.com.br. O endereço: Avenida Marechal Arthur da Costa e Silva, número 912, no Jardim Glória. O telefone: 3404-2400. Visite a página no Facebook, facebook.com/brutosgf. Café Kill é o mais gostoso, mais encorpado. Kill, o café de Limeira. De norte a sul, de leste a oeste, do Oiapoque ao Chuí. Eu tô ligado na Educadora, muito mais que rádio. Voltamos a apresentar Encontro com o Padre Danilo. Voltamos ao nosso encontro, mais alguns pedidos de oração aqui, antes de irmos para a nossa oração de hoje. Tem um áudio, vamos ouvi-lo. Bom dia, padre. Eu quero que Deus abençoe Voltamos todas as mães. Voltamos ao nosso encontro, mais alguns pedidos de oração aqui, antes, deixa eu tentar resolver aqui. O canal deve ser do Facebook, que está aberto, Tiago, é isso? É do Facebook? Eu pouco sei mexer nisso aqui, né? Mas vamos ver onde é que é o áudio daqui, que eu não sei. Na verdade, eu não sei onde abaixar aqui o volume. Não sei mesmo, né? Ah, sim, agora sim, achei. Agora vamos voltar lá no WhatsApp? Vamos lá. Na corrente de oração também, porque eu vou... Em breve vou ter que fazer uma cirurgia da coluna também. Estou muito preocupado. Eu já fiz uma vez, agora vou ter que fazer de novo. Obrigado. Deus abençoe o senhor. Um abraço. Amém. Um abraço. A Cida Honório. Bom dia, padre. Peço bênção, oração por todas as mamães. Bom dia, padre Danilo. Sua bênção. Peço oração por todos os jovens que vão fazer o CCC hoje. Todas as mães falecidas, as mães que ouvem a educadora Silvia, do João Ometo. Bom dia, Robson. Quero colocar o nome do meu afilhado Gabriel Menegari, que está fazendo aniversário. Que Deus o abençoe também. Muito bem, este é o momento em que nós nos preparamos, colocamos os nossos pedidos, as nossas orações na mão do Pai. Pedimos a intercessão de Nossa Senhora. E vamos juntos ao fenômeno da fé, Padre Danilo Rodrigues, em oração. Vamos rezar, minha gente, de modo especial por todas as mamães, como já colocamos aqui, pelo nosso CCC, como também já foi colocado. Eu quero colocar também no coração de Nossa Senhora, nossa mãe que tudo sabe, não é? A situação da nossa cidade de Limeira, não é? Que esses vereadores que agora, esse áudio que acabou vazando, não é? Vergonhoso.
Eu peço para Deus dar muito juízo, para Deus dar muita força, para que a nossa cidade não fique na mão, não é, de pessoas que querem somente na oposição tentar destruir o governo, ou a favor do governo ou contra o governo, o cidadão deve ser respeitado. E não deve ser ingrato, né? É, nós não podemos ser ingratidão, então eu peço muito a Deus, muito a Nossa Senhora, que ilumine, não é, todo o nosso legislativo, todo o judiciário, enfim, todos os governos, as partes governamentais sejam iluminados. Peçamos a nossa mãe querida a sua intercessão. Ó Mãe querida, Senhora nossa, Senhora de Fátima, olhai pelo vosso povo, escutai a nossa prece, dai a nós a vossa força, trazei a nós o seu Filho Jesus. Olhai por todas as mamães, por aquelas que estão entre nós e por aquelas que já se foram. De modo especial, ó Mãe querida, queremos colocar em tua santa intercessão todos aqueles que pedem as nossas orações. As mães desesperadas, com seus filhos doentes ou com os filhos nas drogas. Enfim, Mãe, tu que és Mãe, olhai com carinho para todos nós. Amém. Mãezinha do céu, eu não sei rezar, só sei dizer, hei de te amar. Azul é seu manto, branco é seu véu, Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. 10 horas e 11 minutos, 10 e 11, juntos faremos a nossa Ave Maria, o nosso Pai Nosso, e eu convido você a rezar conosco. 21 13 50 20, vamos ao nosso telefone, vamos nos unirmos em oração. Alô, bom dia. Bom dia, Robson. Bom dia, quem é? É a Luísa. Oi, Luísa, seja bem-vinda. Peço que fique na linha para rezar conosco, viu? Amém. Quero pedir oração para todas as minhas irmãs, que são mamães, e para todas as mamães, viu, Roxy? Muito obrigada pelo áudio que você mandou. Sim, obrigado você de estar aí curtindo com a gente essa felicidade de poder ouvir uma mensagem de 1985, né? E homenagear as mães. É maravilhoso, né, Roxy? Com certeza, com certeza. Sim. Vamos a mais uma, fique na linha, por favor. Vamos, padre. Alô, bom dia. Bom dia. Quem está falando? A Maria, padre, sua bênção. Seja bem-vinda, minha filha, Deus abençoe. Amém, quero rezar junto, viu? Oferecer essa Ave Maria, o Pai Nosso, para todas as mamães, para mim, que sou mamãe, para minhas irmãs também, viu? Amém, filha, vamos rezar, tá bem? Deus abençoe. Amém. 21 13 50 20, alô, bom dia. Bom dia, Robson. Aqui é a Celina. Eu vou rezar junto com vocês. Seja muito bem-vinda. Fique na linha, viu? Amém. 10 e 13 agora, Padre Danilo, mais uma. Alô, bom dia. Bom dia. Quem está falando? É a Neuza Finaz de Oliveira. Sua bênção, Padre. Deus abençoe, Neuza. Seja bem-vinda. Ô, Padre Danilo, eu quero pôr pela alma da minha mãe, que agora, dia 14 de maio, vai fazer meses que ela faleceu. Ela ia fazer 102 anos, dia 8 de maio. E tá, a gente está muito aborrecida, toda a família, porque ela morreu tão bem, sabe, padre? Mas chega a horinha dela, né? Claro, claro, claro. Eu quero pôr também o nome da minha filha, Fátima Regina de Oliveira, pela vida e saúde dela, pela minha nora, Viviane Terezinha de Oliveira, e em todas as mães, em geral, em nome de Jesus, que Nossa Senhora passe na frente, que abençoe a todos. Amém, filha. Eu quero também pedir de coração, padre, que Deus tenha misericórdia do meu cunhado, Walter de Oliveira, que está internado na UTI, já faz mais uma semana, e pelo Zuca também, José de Oliveira, e a Shirley também, que não está bem. Deus abençoe toda a minha família Finazzi, família Oliveira, e família Silva, família Cardoso, família Santos. Que Deus abençoe todos meus vizinhos também. Amém. Deus abençoe. Deus vamos abençoe estar rezando. O Senhor também. Amém. Fique na linha para rezar conosco. Robson também. Obrigado. Por favor, fique na linha para rezar com a gente. Vamos lá, então. Rapidinho, 10 e 14. Alô, bom dia. Bom dia. Quem é? É a Maria Emília. Ô, Maria, seja bem-vinda. Vamos rezar juntos, tá bom? Obrigada. Por favor, fique na linha. A última, então, padre. Alô, bom dia. Bom dia, padre. Tudo bem com a senhora? Bênção. Deus abençoe. É Maria José, vou rezar com vocês. Seja bem-vinda, Maria José, para rezar conosco. Amém. A Maria José, a Maria Emília, a Neuza, a Celina, a Maria e a Luísa hoje em oração junto com a gente. Ave Maria, Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Juntos faremos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Vamos aplaudir Jesus e Maria. Obrigado, Pai. Obrigado, Mãe. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, já que a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, governa e ilumina. Amém. Muito mais que rádio. Muito bem, meus queridos, chegamos ao final de nosso encontro, que Deus abençoe, nos dê uma semana muito abençoada, não é? Feliz Dia das Mães para todas as mamães que estão nos acompanhando, apesar de ser todos os dias o seu dia. Nosso Brasil, a nossa sociedade determinou que segundo domingo de maio, né, fosse o Dia das Mães, que Deus abençoe. As pessoas me mandaram, né, o áudio aí dos vereadores, estão me cobrando porque tem um vereador que é da minha paróquia, o que eu vou fazer? Eu vou conversar, vocês tenham certeza disso. Eu não sabia disso até hoje, para me tirar a paz. Porque ontem eu acabei indo, porque eu sempre ouço o programa do meio-dia com o Caio, com as meninas aqui, né? Mas não deu tempo ontem devido à correria. Mas eu não concordo de maneira nenhuma que nenhum vereador, ainda mais quando é de cidade da comunidade, não é? Eu vou conversar, eu quero saber, eu vou ouvir, não é? Eu tenho que ouvir também, pelo áudio que eu ouvi aqui. Enfim, eu tenho hora que não sei nem o que falar, viu, Rosa? É nojento. É muito triste uma situação como essa, meu Deus do céu, não é? Eu dou aula de ética numa faculdade em que a gente fala da ética na política. E eu vi certa vez um aluno me perguntando por que a política está sendo demonizada por situações como essa que nós encontramos. Tá certo que era um momento de descontração, era um momento entre eles, mas o áudio acabou vazando. Agora todo mundo está sabendo e eu vou ter que acabar dando uma resposta porque o vereador também é da minha comunidade, não é? Já estão me perguntando, vários aqui até pela rádio mandaram. Então são situações que a gente... É claro, eu não posso responder pelo vereador porque ele é católico, aliás, por nenhum. Não é? Mas a consciência minha como padre que é de chegar, conversar, ouvir, é claro, o padre tem que ouvir. Também não vou crucificar ninguém por uma situação dessa, mas não é certo, está errado, não é? Está errado, como estão me perguntando, o senhor acha certo? Não, eu não acho certo, jamais acharia certo uma coisa como essa. Está errado e essa é a minha posição. Agora, é claro, não vou conversar com os outros que eu não sei nem quem são. Aquele que é da minha paróquia, eu irei conversar, irei ouvir, não é? E eu acho que nós devemos aqui cobrar atitude, sim. Né, se for o pedido de desculpa, seja lá como for. Não é uma situação que deve ser levada dessa maneira com a população, com ninguém. Me desculpe estar usando o momento para isso, como as pessoas mandaram aqui me perguntando. Eu também acho no direito de falar, de responder com toda seriedade, serenidade também, com todo o cuidado que merece, com todo o respeito que merece as pessoas, porque assim é e assim a gente quer que as coisas aconteçam. Não sou um jornalista... principalmente político, né, para falar a respeito do assunto, mas eu acho assim, padre, quando eu voto em uma pessoa, eu deposito a minha confiança naquela pessoa, achando que este, então, vai me representar com seriedade, capacidade. E aí a gente ouve, no momento até de descontração, sei lá onde estavam, né, se era num encontro de uma reunião, se era num churrasco, sei lá onde, mostrando o que ele pensa de onde ele está. Mostrando o que ele pensa da Casa de Leis. Sinceridade, decepcionado. Então agora, né? Vamos esperar. Vamos colocar na mão de Deus, mas eu não poderia terminar hoje, porque eu tô possesso com esse negócio. Fico possesso, porque assim, se eu tô numa situação... são pessoas que eu conheço, né? Eu não gosto das coisas erradas dessa maneira, pelo amor de Deus. Eu acho que o cidadão tem que ser levado a sério. Você acha tão esperto, né? Que alguém que estava junto na palhaçada vazou o áudio, né? Você acha tão esperto, né? Tão cheio de donos da bola, da moral.
Eu até conversava esses dias com o Bruno, né? Falava pra ele, olha, sabe o que é o problema? As pessoas se encantam com a política. A hora que chegam lá, vê que a máquina não é bem assim. Quem sou eu pra falar, né? Porque daqui a pouco vão começar o padre, não tem nada a ver com a política, porque eles agridem dessa maneira. Claro que tem. Eu não sou partidário, eu não torço pra partido nenhum, mas como filho de Deus, eu tenho aí os meus candidatos, né? Pra defender minha candidata, que eu defendo muito. Agora, a situação acaba sendo um pouco muito triste, não é? Então, vejam o seguinte, nós encantamos com a política, mas não podemos perder o encanto com ela. Ela é pra fazer o bem. Política vem de polis. O amor que o cidadão deve ter pela polis. A polis tem que ser cuidada. A polis envolve a saúde, a polis envolve a limpeza da cidade, a polis envolve tudo isso. Não estou dizendo que eles não são honestos, mesmo porque nunca se vai poder se provar o contrário. Agora, numa brincadeira como essa, a questão da ética, é isso que eu coloco, a questão da ética em se brincar com uma coisa que não é séria. Não é falta de honestidade, sim de responsabilidade, claro. E eu espero que nós estamos aí há 2 anos de mandato, né? 1 ano de mandato que eles estão, tenho certeza que eles vão poder provar o contrário para todos nós, não é? Dois anos, né? E vão poder fazer outras leis aí, legislar e fiscalizar a nossa cidade como merece, para poder mostrar que é o contrário disso que eles estão cantando aqui. Faça leis e não músicas. Vocês ganham para fazer lei, para encaminhar projeto, não para fazer música. Mas, padre, vamos pensar naquele povo que merece o nosso carinho, claro, o nosso amor. Para eles. Vamos esquecer dessas pessoas que vivem da chacota com a cara dos outros. Isso aí não merece nossa confiança. De maneira nenhuma. Vamos abençoar esse povo, padre. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amanhã, 8 da manhã, Bruno Bortolã comanda o espetáculo aqui na sua Educadora. Nós voltamos segunda-feira, às 8 da manhã, com o encontro com o padre Danilo Rodrigues e também o programa Robson Cabrinha. Todas as mães, feliz Dia das Mães. A minha mãe, a mãe do padre, a minha esposa, enfim, todas as mães, feliz Dia das Mães. E agora vem vindo aí o Ivan Schutzer com a Voz do Povo. Meio-dia tem Educadora, meio-dia com Caio Bortolã. 1020 AM Educadora. Mãe do céu, morena,